Então a ideia é essa, a ideia é a gente mostrar o físico dele, o máximo que ele pode chegar natural. Não, não, Olímpicos naturais não, mas um campeonato bem, bem forte. Qual será que é a cuequinha do Hércules hoje? Pelo que eu já vi você chegar aqui, a gente quer colocar você num ponto ainda mais seco do que estava. Tá baixando uma média assim de um quilo por semana. Longe de um físico de palco. Até passou um pouco do ponto que a gente gosta de segurar um off de qualidade. Mas vai ser o melhor físico da vida dele disparado. 12, 13 semanas, mais ou menos. Então tá num ponto bacana. Ah, cara, eu tô na expectativa aí com o Hércules, né, mano? Porque eu sei que o moleque faz o trampo. E tem muito moleque aí da mídia, que é aquele hype lá. E não faz o trampo totalmente não, hein, véi. Você que é natural e tem um shape fora da média, tem aquela linha, aquela genética sinistra, você vai ter oportunidade de estar treinando aqui no CT Dark House e possivelmente, quem sabe, né, entrar para Integral Médica. Seguinte, ó, você vai mandar o seu shape lá nas minhas redes sociais, que eu e o bebezinho, o Gunly, vamos estar de olho para ver se você realmente é uma promessa. Vou trazer você aqui no CT, vamos gravar um treinão, quem sabe, né, você fazer parte dessa equipe aqui, ó, Integral Médica. Mulher voltou? É hoje, então. Voltou, então. É hoje. Passadinhas, coisa nova. Hoje vem um magrãozinho, então. Calma aí, caralho. Calma aí, né, mano? Tô conseguindo nem manter vivo ainda. Pós-treino de perna, todo mundo bem. Pressãozinha top. Tá legal. Só o magrão aqui. Eu vim aqui pra ver shape. Eu vim aqui só pra ver. Dá uma voltinha pra galera ver. Ó, minha mulher voltou da gringa, então eu vou dar uma. Ó, começa pelo tênis. Não, tá pagando bem o cupom. Não, olha o tênis. Não, é da 25, mas tá ligado, né? Não vem com essa não. Cupom original é 20 mil reais o tênis desse, 20 cuponzinho, cuponzinho seu é o que mais vende. Você é louco. Ó. Não é da 25? De qualidade. Pior que é mesmo. Blusa do Olímpia. Não, é isso, tá gastando, tá investindo no visual. Hoje dia de avaliação do Hércules. Eu vou falar pra você, o que tá mais caro ali nele é o brinco. O brinco é de diamante. Porra. Pratinha. Na verdade, o Magrão é o chefe aqui. Você é louco? Isso. Que isso, cara? Que isso, mano? Se vocês quiserem ser patrocinados, é pra esse cara aqui mandando que vocês têm que mandar direct. Batalha aí pro Braguinha, que é sucesso. Manda o shape lá. Tá no canal aqui do Infiltrado. O chefe tá infiltrado, ninguém sabe quem é. É isso. Faz. Quem é o chefe? Dia de avaliação e com esse cara aqui, né? Que faz tá, falta aqui. Tá, né? De volta, né? O CT não é o mesmo. Nosso mexicano. Sem nosso ursinho. Nosso ursinho carinhoso. Mais uma vaga do Olímpia nas costas. Amém. Isso aí. 5 atletas seu no Olímpia, né? Que você treina pessoalmente, 5. Porto, Caísa, Diego, Livinho, Vini e Edivan. Edivan, 6. 6 atletas no Olímpia. Tá ruim, hein? Tá ruim, tá. Tá ruim. Ô, Donari, e quando o cara viajou, parece que ficou faltando alguma coisa aqui no CT, cara. Porque todo dia a gente chega, ele tá aqui, né? 24 horas no CT, parece. Quando ele não estava aqui, ele tava viajando, tipo, ficava um vazio. Ficava um vão aqui no CT. Principalmente que ele é grande pra caraca, né? O Chris faz parte do CT. Não faz parte, mano. Não, não pode sair. Tem que ter uma estátua dele aqui quando ele for viajar, mano. Quando a estátua, pensei nisso mesmo. Tem que ter uma estátua do Chris aqui, velho. Boa. Mas e aí, hoje... Com aquela camisetona ainda. É, então. Aquela camisetona. Gasparzinho. Hoje esse rapaz aqui... Será que ele vai deixar vocês felizes ou não? Espero que feliz. Espero, né? A missão... Nada menos que deixar nós felizes, senão ele tá morto. É o mínimo, né? É o mínimo. Tem que ter dado uma evoluidinha. Na semana, na vez que a gente postou o feedback dele, a galera falou não, porque tem uma gineco grande. Yeah. Só pra avisar, aquilo ali a gente já passou no médico, ele não é gineco. Então a gineco você... A glândula, ela fica inchadinha, você consegue sentir. E a lipomastia é um acúmulo de gordura ali. Então, conforme ele for secando, aquilo ali, ele vai diminuir. Além do que, tem como você ter ginecomastia sem você ter feito o uso de anabolizante. Mas tem uma galera na adolescência que tem também. Você tá tenso, cara? Ah, eu fico lá... Vixe, mas estão faltando chamar de porca, velho. Também. Porra, não, eu tô suave, né? Eu fiz o trampo, né? A gente nem...
A gente nem, a hora que ele começar a harmonizar, a gente vai mostrar a diferença, ele não vai ficar natural o tempo todo. Uhum. Então a ideia é essa, a ideia é a gente mostrar o físico dele, o máximo que ele pode chegar natural, para quando a gente começar a harmonizar, eles vão olhar e falar assim, não. É diferente. Ele, vocês lembram o Caio Boturo? O Caio Boturo, ele era natural, ele nem precisou falar que ele começava a usar, que já deu muita diferença no físico dele. Então, quando o cara tá tomando, você vê, ele era natural, você consegue ver uma diferença bacana. Então, a hora que ele começar a usar, a gente vai falar sobre, e é por isso que a gente está colocando ele nessa competição natural, porque a gente quer ver o quanto o hormônio vai fazer diferença no físico dele quando entrar, entendeu? O Dona, é só corrigindo aqui que no vídeo anterior a gente falou uma data que não é não... Eles acabaram o campeonato lá da WNBF, acabou alterando a data e vai ser agora dia 2 e dia... Vai ser do dia 2 e o dia 3 de novembro. Então não vai ser dia 12 ou dia 15, né? Então só pra corrigir aí pra... Eu fiquei sabendo também que tá chegando um campeonato aí ano que vem dos naturais aí que vai dar uma bagunçada aí. Um campeonato muito importante aí que tá chegando. Nossa. Mais importante que esse. Será que a gente consegue manter ele natural até ano que vem? Então, o Braguinha, esse campeonato é um que todo mundo vai querer ir, né? Principalmente porque vai ter muitos naturais de hype, né? Que tem muita mídia. Eles vão estar participando e eles vão querer. Porque é o momento, de exemplo, aquele moleque vai, tipo, um Matila da vida aí, que tem um hype absurdo. É o momento daquele moleque que não tem mídia ir lá, igual aconteceu com o Bibito. O Bibito, nosso atleta aqui da Integral. O moleque foi lá e ele competiu contra o Matila e se destacou contra um grande atleta, entendeu? Então é o momento ali dos naturais e todo nesse campeonato e se destacar. E pode ser o momento aí que o homem vai bugar lá, né? O Hercules vai fazer o nome dele, né? Seria o Olímpia dos Naturais? Não, Olímpia dos Naturais não, mas um campeonato bem, bem forte aí. O Olímpia dos Naturais tá vindo por aí, ano que vem. O Olímpia dos Naturais, tá vindo aí. Ah, o homem do dinheiro aqui, ó. Na verdade, ele tá só administrando. Se você ficar falando que eu tenho dinheiro, os caras vão parar de usar meu cupom. Família, não tenho dinheiro, ó. Tudo da 25 não, de março aqui. Continua usando meu cupom magrão, mano. Senão os caras... Ele fala até cupom, você quer dar 25 de março. Ele fala, porra, é 25 de março. É o Temer dos Naturais. Qual será que é a cuequinha do Hercules hoje? Ai, meu Deus. Não é de ursinho, né? Acho que tá uma que tem... Então, ela é azul. Aí é fora, cara. Ela é azul e tem uns bichinhos amarelos, assim, ó. Não, mas a melhor cueca é as minhas, né? As minhas é top. O Paulo fica feliz. Meu Deus do céu. Ah, já deu uma melhorada, já. Já deu uma limpada. Deu uma limpada boa já no físico já. Tá, tem bastante ainda pra tirar, né? Falta bastante ainda. Pelo que eu já vi você chegar aqui, a gente quer colocar você num ponto ainda mais seco do que tava. Então, é o que a gente falou pra galera, assim, quando você tá usando hormônio, você consegue puxar mais da dieta muito, porque o hormônio ele dá uma segurada no volume. Então, ele não deixa você catabolizar. Quando você está natural, então precisa dar uma seguradinha. Então tem que... É um processo mais lento, né? Então é um pouco diferente do que a gente costuma fazer. Ele tá baixando uma média assim, de 1 quilo. 1 quilo por semana. Por, né, semana. É. Acho que seria ideal, porque se apertar muito, vai embora. A gente tem... Quantas semanas dá até na primeira semana de novembro? Conta aí pra gente. O natural, ele pode fazer um pré-contest no mesmo tempo de um harmonizado ou não? Não, pode. É que assim, o hormônio ali, nessa fase, ele entra mais como anticatabólico do que anabólico. Então, dá uma segurada. Então, a gente consegue segurar bastante o volume de um cara ali numa dieta baixo carboidrato, um treinamento mais intenso. Às vezes, o cara consegue fazer um cardio, dois treinos... de musculação no dia, porque o cara tem ali a parte hormonal segurando bem, tem um GH segurando bem.
tem toda uma estrutura. Quando o cara tá natural, você pode fazer esse mesmo prazo. Às vezes é bom você fazer até mais longo, porque daí você não precisa puxar tanto num curto espaço de tempo. Uhum. Né? Então você entra em mais semanas, em menos intensidade, aí você consegue ir puxando aos poucos e limpando aos poucos. E até porque é para você que é natural, um relato do Hércules, eu conversando com ele, o que ele começou a sentir no corpo dele conforme vai baixando as calorias da dieta, principalmente o treino de perna, ele demora de 4 a 5 dias para ter recuperação. Então, é um dos grandes problemas que os não hormonizados eles sofrem. Né? A recuperação muscular é muito mais lenta. Entendeu? Não tem nada que você possa fazer, né? Mexer na dieta não influenciaria também nisso. Né? Não, porque você precisa ir baixando para ir limpando o físico dele. Né? É, nesse ponto aqui, tem bastante para tirar ainda, né? Ele está longe de um físico, longe de um físico de palco, né? Então, como a gente optou fazer um off um pouco mais pesado para ver o que chegava, até passou um pouco do ponto que a gente gosta de segurar um off de qualidade, né? Só que a gente deixou fluir porque a gente já tinha um espaço ali de tempo e a gente sabe a maturidade muscular que a gente viu ele chegando. Então a gente acredita que se ele já tinha aquela maturidade muscular treinando nas condições que ele tinha lá na casa dele, treinando um ano aqui, mesmo que ele teve um percentual de gordura mais alto, na hora que a gente limpar esse físico dele, o que sobrar vai ser suficiente para ele impressionar no palco. Se vai ser suficiente para ganhar, aí a gente só vai saber lá, porque daí a gente depende dos outros também. Todo mundo está trabalhando, né? Hoje não tem mais bobo, todo mundo trabalha. Mas vai ser o melhor físico da vida dele disparado. Por isso que, e assim, essa densidade, a profundidade dos cortes, conforme ele for secando, vocês vão começar a ver que vai até aparentar que ele está maior. Então você pega uma comparação dele, quando ele estava mais seco, quando ele está mais cheio, você olha até, você fica até com dúvida e acha que o mais seco ele estava maior. Mas é porque traz mais profundidade, traz aquele aspecto 3D um pouco maior. Agora não, agora ele tá fofo ainda. Na outra ele estava mais fofo. Então a tendência é cada semana que a gente olhar, está um aspecto mais 3D, parecendo que está maior. Ele vai estar mais leve, vai estar menor em circunferência, mas aparentando estar maior. Tipo, por exemplo, o Rudy. O Rudy é um cara que você olha, às vezes, de roupa, ele não, você vai falar, não é grande. Mas quando o cara arranca, duplica de tamanho. Duplica de tamanho. O Cebum, a gente encontrou ele lá no primeiro ano, lá, de blusinha, porra, não dava nada. Quando o cara arrancou a roupa, você fala, caramba, mano, é 3D. O próprio Diego. Diego, você vê normal. Dá um real. Entendeu? Então, você não precisa ser gigantesco, você precisa aparentar ser gigantesco no palco. É o truque. Exatamente. Quantas semanas? 13 semanas, mais ou menos. 13 semanas, então tá num ponto bacana. Então, deu certinho 16 semanas de 16 preparação. Semanas. É um tempo bom. Cruz, sem refeição livre para ele agora? Sim. Sem refeição, porque até eu estava conversando com ele, eu perguntei como que estava, se ele estava sentindo fome, coisa e tal. Ele falou que está se sentindo cheio ainda. Aí até eu mudei um pouco a estratégia da dieta dele. Ele vai ter uma dieta com um pouco de carbo nos dias de treino. E no dia de descanso eu vou reduzir legal, para ver na próxima semana como que, se ele já vai estar com um pouco mais de fome. Porque ele falou que ele está se sentindo cheio. Então você tem que trabalhar. Obviamente eu não vou apertar muito a dieta dele, mas dá para apertar um pouco mais, entendeu? Porque ele ainda está comendo e está se sentindo cheio. Então você tem que analisar a resposta do corpo dele, né? Entendeu? Nesse caso, você acha melhor a variável de manipular a dieta e não o cardio, por exemplo? É, eu prefiro manipular. Porque, pô, se o cara já está com a recuperação das pernas comprometida, se eu aumentar o tempo de cardio do cara, ele não vai recuperar nunca mais, né? É, você tem que ser inteligente nessa hora. Porque, assim, você vai só acelerar, quando chegar no final, o cara tá todo inflamado, cansado, e é quando o cara tem que estar melhor. Uhum. Então, você pensa que o cara já tava 16 semanas, tem mais, tem 13 semanas ainda até lá. É 3 semanas de paulada. Então, você não adianta ir a 200 por hora o tempo todo, né? Tem que ter a hora que você freia. O estômago tem que estar funcionando bem, o intestino tem que estar funcionando bem, tem que estar dormindo bem. Se alguma dessas coisas estiverem fora de ordem, tipo, não estiver funcionando, o físico não funciona, o físico não responde. Gostou, Leandro? Eu gostei, cara. Leva pra casa. Posso? Boa! Posso levar pra casa? Só se for cantar com ele. Eu mais gostei de ver as pernas. As pernas dele deu uma evoluída muito.
Evoluiu muito a perna, mano. Ele tá conseguindo puxar o vácuo ainda, então quer dizer que isso aí quando secar vai ficar mais ainda, vai ficar bom demais. E com certeza do que ele veio no começo do ano pra cá, vai começar a secar mesmo, vai ficar muito mais a hora. Então, gostei, cara. Tá bom pra caramba. E até dá pra ver que ele conseguiu adicionar bastante massa muscular, porque a gente ajustando a dieta dele, o físico, o peso dele não tá despencando, né? Tá descendo até que tá bom. Uma faixa boa, né? Porque tipo, se fosse muita retenção, muita água, muita gordura, ia cair mais rápido o peso. Então, eu acho que ele vai... Quantos quilos a gente falou que ia colocar mais nele no produto final? Tipo assim, visto que ele chegou a 74 quilos, ele ganhou agora esses 22. Vocês acham que vai segurar quanto? Cara, se a gente conseguisse colocar ele com 85, cara, seria um baita shape, uns 82. Grande, né? Quanto que você acha? Entre 80 e 82. A perna é o que está mais destacando no físico dele. O que ele poderia puxar um pouquinho mais era as costas. Mas é que é normal também acumular mais gordura, porque é uma parte menos móvel, né? Mas tipo assim, dá uma atenção maior, principalmente para os treinos de costas, assim, uma conexão melhor, entendeu? Uhum. Trazer o 4K, né, nas costas. É, entendeu? Que é um ponto bem difícil, que se para um hormonizado é o último ponto que fica pronto, imagina para o natural, né? É. Ele segura bastante. Assim, cada físico segura em um lugar, mas homem, geralmente, as costas, ela é mais atrasada. Então, tem um acúmulo. Então, a tendência é que ele for secando. Acredito que no que a gente está vendo aqui, vai ser o último que vai secar. E costas, cara, é demorado para você construir. Difícil você pegar a conexão de costas, o treino e tudo mais. Então, demora. Mas, vai dar bom. É isso. Vou fazer uma pergunta para você. Não. É legal essa pergunta. É, o que que você nota no físico do natural quando ele começa a harmonizar? O que que você vê que desenvolve? O que que você vê que você diz, esse cara está harmonizando e esse cara não está harmonizando? A densidade é diferente. A densidade do físico do cara que está harmonizando, ela é muito diferente. Então assim, ele com o mesmo peso, ele estaria bem mais denso, né? Bem mais encaroçado. Assim. Você vê que traz uma densidade diferente. Então, se a gente pegar, a gente pode fazer essa comparação até onde que a gente conseguiu chegar com ele natural, na hora que começar a colocar hormônio, a gente vai ver o físico dele mais denso, ele aparentando estar maior, mesmo com o mesmo peso, entendeu? Então parece que o cara que é natural, ele é pesado e não aparenta ser tão pesado. Você não percebe isso? Olha, ele tem 90 quilos, tá com 90 e quantos quilos? 93 em jejum, 91. O Rude Boy tem a mesma altura que ele praticamente. O Porto. Mesma altura que ele e o mesmo peso. Você entendeu? É lógico, a massa óssea é diferente, tudo influi, o biotipo tudo diferente. Mas você vê que aparenta estar muito maior com o mesmo peso. Tardado, mano. Você vai ver o que ele tá fazendo. Não, você é otário. Como que você consegue trabalhar com filha da puta dele? Ah, cara, eu tô na expectativa aí com o Hércules, né, mano? Porque eu sei que o moleque faz o trampo e tem muito moleque aí da mídia que é aquele hype lá e não faz o trampo totalmente não, hein, véi? Então você é investidor dos caras. Você cria conteúdo. Promotor de eventos. Por quê? Porque você investe nos caras, você é o cara do dinheiro. Não tem um cara. Mano, que isso, cara? Eu não tenho dinheiro, não, família. Na real, vocês têm que comprar no cupom do Magrão, porque ele reinveste nos caras. É. Pode ser também. Eu vou começar a investir nos caras aí. Vai ter que prestar contas, hein? E eu tô. Porque ele investe. Não, eu tô pensando aí. Meu barato, o dele é 12 pau. Eu tô investindo, não, agora é sério, eu tô investindo aí mesmo em equipamento, pai, com igual o Braguinha aí, tô trazendo um moleque aí pra gravar pro meu canal e eu vou trazer uns moleque bom, natural aí, hein, pra apresentar pra vocês. Aí, ó, trazer uns potencial aí. Então é isso, então quem for natural e tiver um shape digno de ser avaliado pelo Magrão, manda mensagem pra ele. E se for bom, você traz aqui pra gente dar uma olhada. A peneira dos naturais aí. Peneira dos naturais. Você faz a primeira peneira, se for bom, você manda pra cá. Hoje a gente vai dar uma olhada no menino bom aí. Boa. É isso. E aí, próximas semanas agora é o desertinho, né? Eu acho que começa a bater, viu? Tá preparado? Não, eu já nasci pronto, cara. Bora sim, bora. Recadinho pra alguém de casa aí, pessoal que tá assistindo, acompanhando.
paz. Mostra a tetinha. Não, deixa ela quieta. Deixa ela em paz. Deixa ela em paz, cara. Ela não tá fazendo mal a ninguém. 01 não, é 02. É. Posso dar um enquadro aqui no Cruz aqui? É. Fazer uma pergunta aqui. Ô Cruz, estou vendo, né, analisando ali, estudando a plataforma e estou vendo que você está crescendo muito nas redes sociais. O cara está crescendo demais nas redes sociais aí, ô Braguinha. E eu descobri que você foi no evento aí e foi... Você recebeu o carinho da molecada, dos naturais aí, dos fãs. E como foi essa experiência, cara? Ah, cara, foi uma experiência nova, porque até então esse público não chegava até mim, né? Acho que pelo contato com o Hércules, com você, com o Ganley, esse público começou a conhecer e quebrar aquele receio. Ah, pô, o cara é um cara sério, o cara é um cara brabo, é difícil de chegar, entendeu? Foi mó legal. Isso foi em Curitiba, no Música e Contas Nacional. Entendeu? Que a gurizada veio toda tirar foto, trocar ideia, entendeu? Acredito que o Leandro também passou por isisso lá, porque o Leandro também tá gravando. Em Curitiba, sim. Bastante. Foi bem legal, bem gratificante, entendeu? Porque, acima de tudo, o que a gente quer? A gente quer que o nosso esporte tome uma proporção muito grande, entendeu? E quanto mais esses jovens compreenderem a importância deles iniciar em natural e chegar a buscar o máximo dele no natural para daí começar a harmonizar, isso vai trazer uma longevidade no esporte muito grande, e quando realmente entrar o hormônio, ele vai dar um start muito gigantesco, que é uma das coisas que vocês vão poder acompanhar com o Hércules, acompanhar com o Ganley, porque se Deus quiser a gente vai estar mostrando essa transição deles. Sim. Quebra um pouco, né? Porque quando eu te conheci aqui quando eu te conheci nas redes sociais, eu falei, mano, você é louco, acho que eu nunca vou conseguir cumprimentar esse cara, porque deve ser muito bravo, né? Aí eu te conheci pessoalmente, você é um cara muito educado, e nos vídeos meio que tá quebrando isso, e a molecada começa a ter uma admiração por você, pelo Pérez também. É o nosso Kiwi bombadão. porque assim, eles são o nosso futuro, né? O Donaire, entre eu e o Pérez, foi o cara que iniciou mais cedo no esporte, acho que com 17 ou 18 anos. Imagina, Donaire, se você com 17 anos tivesse uma estrutura dessa aqui com os atletas profissionais te dando um suporte. Imagina onde você ia estar com 23, 24 anos. Essa é a ideia nossa, né? Transformar a vida dessa galera numa oportunidade que a gente não teve, né? Então, pô, se hoje a gente tem um Leandro Pérez que não teve essa oportunidade lá no início... O que vai ser dessa molecada tendo essa oportunidade? Então, eu acho que o game muda, assim. Então, o que o futebol não está fazendo no Brasil, que é investir na base, a gente vai começar a fazer. O bodybuilding, ele tá crescendo muito no Brasil. Está crescendo muito no Brasil. E a tendência é continuar crescendo. E, assim, antigamente, a responsabilidade desse crescimento era mais nós, atletas, nós que estávamos no bastidor e tudo mais, né? Hoje não, hoje essa molecada vem ajudando a crescer bastante. Então essa molecada vem ajudando a movimentar o mercado. Então eu tive o primeiro impacto no Arnold Classic, que eu vi ali a molecada num espaço pequeno. Eu falei, caramba, aí eu fui entender mais esse movimento dos caras. Aí eu fui criar minha conta no TikTok, aí eu fui entender. Então é bacana. E quanto antes a galera entrar no esporte, antes a galera tem sucesso na vida, sai de droga na rua, sai de um monte de coisa. Então, melhor você estar dentro de uma academia, treinando, fazendo dieta, cuidando das suas coisas. Você está em rolê, gastando e tudo mais. Então, isso aqui é uma puta evolução, não só no físico, né? No mental, profissional, familiar, tudo. E por quê? Eles têm tudo mastigado. Os caras aqui passam tudo mastigado. Sacou? Se eu tivesse isso, mano, com 17 anos, você é louco. Tá em outro patamar. Vai entrar pro time dos naturais? Então, tô pensando. Tô de verdade. O que você acha? Que você também, Cris?